Basicamente é isso. Não é tão complicado assim. Tá, por mim tudo bem. Filhota, esse aqui é o Lucas. Ele vai cuidar de você enquanto o papai e a mamãe viajam. Nós não vamos demorar, tá bom? Mas ele é médico, ele vai cuidar super bem. Isso, enfermeiro. Ele vai cuidar bem de você, tá bom? Tudo bem, Júlia? Como é que você tá? Júlia! Ai, desculpa. Não, tudo bem, é normal. Amor, agiliza. Lucas. R$500, é isso? Não, o senhor paga depois. Um puta trabalho, vai, pega. Não, pode ficar tranquilo, na volta o senhor acerta, tá tudo certo. Ah, você quem sabe. Amor, eu tô esperando no carro. Tchau, filha. Mamãe e papai voltam lá, tá bom? Olha o bocão. Isso, abre. Hoje, Pica-Pau versus Isso aqui é a receita da minha vovó. Adorava a sopa. Teve uma vez que eu tomei tanta sopa que até fechei na cama. Que foi? Tá quente? Desculpa. Que você é tão linda que às vezes eu até esqueço que você não fala. Primeiro andar e arena. Picadores, historiadores, matadores, espectadores e cuspidores. Fique pra trás, por favor, e deixe o cara sair. Senhores, a principal atração desta tarde, este lado, o Pica-Pau, pesando 2,5 kg, 1 kg acima. Eu gosto de você. O terrível, pesando 4 kg. O que foi que eu fiz pra ser tratado desse jeito? 5 quilos abaixo, é tudo pra nego nenhum bota defeito. Será que eu não fui gentil o suficiente? Que você sabe. Eu não queria que você ficasse sabendo desse jeito, eu não queria. Sabe, elas foram só diversão pra mim. Mas com você é diferente, meu anjo. Eu gosto de você. Eu gosto de ficar aqui com você, eu gosto de cuidar de você. Thank you.
um erro meu, me desculpa, mas eu juro. Eu juro que não vai acontecer de novo. Tá bom? Não. Não, por favor, não, não. Cala a boca! Cala essa boca. Você acha que eu gosto? Você acha que eu gosto de estar com vegetal? Thank you.